Hey girls. Hi Andy, hey bro. How are you doing? Nice to see you. So you sleep well? Try hey, sleep. Hello. Hey. So here we are. Let's make a jam. Okay. I'd love to. What would you like to jam? Wake up? I think so. I think we need that. Maybe we can grab a coffee afterwards as well. Yeah. Ah. The same. What? Yeah, close. I'd like to. It's your start. Ain't no sunshine when she's gone. She's away. Ain't no sunshine when she's gone. And it's always go too long. Anytime she goes away. Okay, so the first noise. Now squeeze that noise. Perfect, now harder. And you feel it, it's here, yeah? It's here, now squeeze. I'm dumb. Yeah, exactly. Okay. Yeah, now. Now. Yes, now harder. Nice. Now this. Yeah. Descobrindo um pouco mais Lisboa, agora a gente tá em Santa Catarina. Irado. Vamos lá no Mirante? Vamos lá, encontrar o boss, a C. Ai, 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 ai. Que visual. Ai, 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 ai. Tem um vento aqui bom, né? Bom? Muito prazer. E aí, tudo bem? Tudo maravilha. Feliz pelo show? Muito feliz. Foi muito bom, né? Foi incrível. Uma entrada... triunfal. Exatamente. Você tinha feito Rock in Rio? Já tinha feito vários. Aqui em Lisboa já 3 ou 4 vezes, se não me engano. A contar com esta última vez que foi no Palco Mundo. E em 2011... Mas é sempre no Rio. Uma energia diferente, né? Foi a abertura da abertura, né? É a abertura. E na cidade do Rio, você já tocou em algum Rock in Rio? Sim, toquei. Fiz com a Paula Lima. Com a África Bambata. E foi também... sensacional. Maravilha. Em 2005 participei no Rutuz. Com a Sandra de Sá. Já tive. Na altura também acabei por conhecer o MV Bill, a Nega Giza. No outro álbum, não neste, também fiz uma parceria com o Tony Garrido, do Cidade Negra. Sou muito amigo
do Max Viana, com quem também já gravei. O público brasileiro é muito, muito quente. Quando gostam, não têm medo de mostrar que gostam. Não, né? O público de Lisboa é muito, muito quente também. Mas eu aqui tenho a vantagem que as pessoas conhecem. Sim. E então eu entro em campo já a ganhar, é mais fácil. É. Aquela Tu É Mais, as meninas estavam cantando assim. Princesa, né? Princesa. É, a gente abraçou as meninas que nem conhecíamos e começamos a pular. Foi bom. Abraça alguém, não tem? Abraça alguém, exato. É isso, nossa. Se for pro Brasil, já sabe. Eu sou cantora lá no Brasil, a gente pode fazer uma dupla. Ó, quer o cartão dela? O cartão dela. Ah, o empresário, eu já sou empresário. Eu não sabia que eu tinha ganhado empresário. Ai, ai, ai. Pra botar uma esteira no camarim dele e o cara corria tipo não sei quantos quilômetros antes de entrar no palco. Os Rolling Stones, eles trouxeram a família inteira, veio muita galera. O Bill Clinton tava aqui, o Bill Clinton é FBI, então tipo é uma coisa meio hollywoodiana mesmo. Muito incrível. Vocês sabiam disso, eles não tocavam em festival, então a primeira vez que eles tocaram no festival foi aqui no Rock in Rio. Tirolesa. Já foram na tirolesa? Ainda não. Ainda não, vamos agora. Manda então, vamos lá. É muito legal.
legal. Vocês têm coragem de saltar no salto das estrelas? Já saltei agora. Nós somos de vamos todos. Vamos dar, a gente foi de todos. Vamos baixinho. Até o terceiro. É sério? Vamos. Sério, é muito legal. Mas você cai por 10 minutos. Dá medo, dá mas medo. É muito gostoso. E no tirolesa vocês têm que experimentar, também é muito bom. Então vamos embora. Vamos. Ih, meu Deus, já era. Tem duas agora. A gente fica junto, vamos lá. I've never seen a diamond in the flesh. I cut my teeth on wedding rings in the movies, and I'm not proud of my address. In a torn up town, no postcode envy, but every song's like gold teeth, gray goose dripping in the bathroom, bloodstains, ball gowns, trash in the hotel room, we don't care. Bem hoje. É, de bom? É. E o senhor ficou todo colorido assim, o senhor tá muito bonito. Ah, bonito, né? A gente tá combinando, ó. Oh, muito bom. Gostou? A gente adorou te ver todo colorido e animado. O senhor veio pra cá pra quê? Não, a gente mora aqui a saída. E veio passear no Rodrigo. E veio passear. Vem sozinho? Sozinho que minha esposa não pode vir. E participamos de tudo, de minha esposa não pode vir. Ah, mas você entrou na bagunça mas de pintar. História. Todo pintadinho, tudo que tá ali. Ali na toalha mesmo, com duas pequenas. Temos amanhão, maião, que viranha tua. Amanhão, maião, que viranha tua. Como é, bebê, outro ritinho tem que passear. Vamos lá, gente. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá. Específico, de onde você tirou isso, rapaz? Achei uns caras ali. Muito vamos loucos. Lá, mostra vamos pra lá, gente. Me mostra isso, gente. Alguém ajuda, amigo? Olha só, daqui que veio. Conta um pouquinho pra gente de onde surgiu essa ideia, como é que foi tudo isso. Porque vocês são do Brasil e a gente não tem esse costume lá, né? A ideia surgiu especificamente do figurino, de estar dando uma identidade visual a um som ilógico que a gente faz, que é misturar a música celta com a música brasileira. Tudo!